Olha, Júpiter entrou aqui. Cotovelos. De novo. Olha aí. Sai, sai, sai! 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 Suponhamos que o indivíduo não caia. Então, olha isso, bem devagar. No que ele entra, no que eu bato, essa mão vem aqui. Você só joga. Mais uma vez, um pouco diferente agora. Olha isso. Ele bate, bate. Abaixo, joelho, mão aqui. Derrubo.